Olá pessoal, mais um vídeo aqui para o canal e hoje pessoal vou estar a fazer a parte 2 do vídeo criminoso e agora nós vamos falar mais alto por causa que no vídeo primeiro, no primeiro vídeo, estavam todos a falar que estava. Não estavam. Não, esquece, esquece. Vá, vamos para o vídeo. O senhor vai ter de viajar neste avião para a sua nova prisão. Você vai direto até à prisão. Não esquece, é um caminho. Você vai aprender a sofrer. Eu não faço mais. Eu vou fugir da prisão. Você disse o quê? Vou fugir da prisão. Como assim? Você não pode. Mas eu vou vos matar a todos. Vê lá o que disse. Vê lá o que disse. Venha e siga-me. O senhor vai ver a sua fé. A sua prisão deve ser um pouco longe. Não acredito como é que conseguiste. Eu vou te matar. Ai, ai, ai. Venha para o chão agora. Vai, tchau. Vou fugir. Não. Ei, para! Parado! Parado! Não. Eu disse para o senhor parar. Não. Está encurralado. Não vê a carrinha da polícia. Não vê as redes. O senhor está preso. Eu não vou para a prisão. Se você me pôr preso, eu dou um tiro na sua cabeça agora mesmo. Oh, por favor. Temos um sniper. Não vê que temos todo o controle. Quê? Sniper? Onde? Ah! Não. Ai! Oh. Vou fugir. Não. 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 Está a fazer camuflagem. Eu apanho. Com este barril. Eu apanho. Imagina que eu fiz um camuflagem. Um barril. Nossa. Vou continuar a procurar. Espera aí. Não se mexa! Temos um sniper! Não atira! Errei! Não vai! Tenho de fugir! Atirar! Nós voltaremos! Nós voltaremos! Oh, ele não vai fugir! Chamaremos o melhor sniper que há no mundo. O Jeffrey. Ele é mesmo muito bom. Eu não tenho piedade de ninguém. À procura de um fugitivo. Trabalho da sua. Pare. Pare. Bem, olá. Olá. Andamos à procura de um fugitivo aqui no meu.
Não. Eu só vim da loja de outra casa. O nome dele é Miguel. Andamos à procura desse filho. Não, o meu nome é João. Primeiramente, passa do comigo. Passa do documento o quê? Vamos embora. Já vim ver. Já vim ver. Ah não, ela é muito rápida. Eu estou numa praça velha. Vamos chamar a moto da polícia. Eu vou parar com o carro.